com vocês? Eu sou a professora Ana Cristina, do programa Linhas do Conhecimento. Seguindo os princípios de uma cidade educadora, transforma Curitiba em uma grande sala de aula. Hoje vamos conhecer a Grécia, um país da Europa que tem muitas curiosidades para vocês anotarem, e também as relações diplomáticas com o Brasil. Vamos lá? Mas antes, não podemos esquecer de pegar os materiais e fazer a higiene das nossas mãos para acompanhar nossa proposta. Thank you.
Bom, estudantes, vamos iniciar a nossa aula, né, sobre a Grécia, que na antiguidade ela era o centro da arte e da ciência e filosofia. É um país da União Europeia, tendo uma população estimada em 2018 de 10.756.000 e uma área de 131.957 quilômetros quadrados. Neste mapa, nós podemos ver a relação do Brasil, de uma forma geral, tá, em relação ao tamanho da Grécia. Ela é um pouquinho menor que o Ceará e tem uma população cerca de 90% são gregos. O idioma também é o grego e é uma língua bem diferente da língua portuguesa. Aqui podemos ver as fronteiras com a Turquia, a Albânia, a Bulgária, a Macedônia. O país é banhado ao leste pelo Mar Egeu e o sul no Mar Mediterrâneo e o oeste no Mar Jônico. Podemos ver exatamente a localização da Grécia, que tem como nome oficial República Helênica. Aqui podemos ver a relação da Grécia com relação ao Brasil, a distância entre os países. Opa, cada vez que nós tivermos este slide, é porque nós temos uma perguntinha e essas perguntinhas vão acontecer durante a nossa aula. Então vamos lá. Qual será o próximo assunto que nós vamos ver da Grécia? Será que é o clima? As curiosidades? A bandeira? Qual será? Vamos lá? Acertou quem disse a bandeira. Então vamos à bandeira da Grécia. Ela possui um formato horizontal, sendo composta por 5 listras azuis e 4 brancas, de forma alternada. No canto superior esquerdo, há um fundo azul com uma cruz branca no centro. Vamos às cores da bandeira. O azul simboliza o céu e o mar, e o branco as ondas e as nuvens do céu. Veremos agora na sequência a moeda, que a Grécia tem como moeda oficial, que adotou em 1991 o euro. O dracma era a moeda mais antiga
né, em circulação no mundo, até ser substituída pelo euro. A relação entre Brasil e Grécia. As relações políticas da Grécia e Brasil são tradicionalmente boas. No Congresso Brasileiro e no Parlamento Grego atuam grupos parlamentares de amizade greco-brasileira. Dos países se colocam consistentemente a favor do diálogo do meio de resolver as diferenças internacionais. A Grécia apoia a aspiração do Brasil de ser membro permanente do Conselho de Segurança das Nações Unidas. A comunidade grega no Brasil é cerca de 30 mil pessoas que moram praticamente e principalmente em São Paulo. Está completamente integrada na sociedade brasileira. Brasil e Grécia estabeleceram relações diplomáticas entre 1912, com a abertura de missão diplomática do Brasil em Atenas. Foram realizadas duas reuniões do Mecanismo de Consultas Políticas Bilateral em Atenas em 2013, em Brasília 2016, em nível de secretariado. A relação Brasil-Grécia registra também relevante componente populacional. Estima-se que cerca de 4 mil pessoas, né, de nacionalidade brasileira residam na Grécia. Outro fluxo de turista brasileiro à Grécia também são significativos, com destaque a ilhas do Mar Egeu, que recebem aproximadamente 60 mil turistas brasileiros por ano. Vamos dando sequência à embaixada do Brasil na Grécia. Ela fica em Atenas, né, que é a capital. Tem como embaixador Edgar Antônio Cassiano. A embaixada da Grécia em Brasília tem como embaixador Ionis Pioditis, no cargo desde 2017. A seção consular em geral oferece serviços para as pessoas locais que pretendem visitar a Grécia, bem como outras nacionalidades no Brasil. Geralmente, os serviços incluem pedido de visto, no pa novo passaporte, registro de casamento, legislação de documento, legalização, certidão de nascimento, entre outros. Opa, lá vem uma perguntinha. Em Curitiba, temos assistência consular da Grécia por meio de? Será que é embaixada, seção consular ou consulado? Um minutinho. Acertou quem falou? Consulado. Muito bem. Vamos lá, o consulado da Grécia em Curitiba. Ele fica localizado no Bigorrilho e tem como cônsul Constantinos Cômenos. Vamos conhecer Atenas, que é a capital da Grécia, com uma população aproximada de 665 mil habitantes. A cidade abriga as construções mais antigas do país. Um local fascinante, onde a história da humanidade é contada em cada esquina. Vamos conhecer um pouquinho desses espaços. Vamos lá? Vamos ver agora, tá, alguns desses espaços que são muito importantes na Grécia. Iniciaremos com o Paternon, que são ruínas lendárias com vistas panorâmicas para a cidade de Atenas. O Paternon é um dos monumentos mais importantes da antiga civilização grega, além do edifício mais representativo de toda a Grécia. A Acrópole é a atração mais famosa de Atenas, talvez de toda a Europa, ao lado de lugares como Torre Eiffel, né, o Coliseu de Roma. As ruínas sobreviveram a inúmeras guerras e outras adversidades do tempo. Temos o Museu de Acrópole. Ele fica no bairro de Plaka. Inaugurado em 2007,
O estado reúne várias peças, esculturas e outros objetos relativos à Acrópole. O Templo de Hefesto é um monumento antigo, mas bem preservado do mundo. Ele ainda tem todas as suas colunas intactas e conserva boa parte do seu teto original. Ele foi construído por volta de 2000 antes de Cristo e abrigava os prédios da administração pública da época. Templo de Zeus. Ele é dedicado a Deus. O templo encanta pela beleza e grandiosidade, mesmo que atualmente estejam de pé somente 15 das 104 colunas do templo original. Vemos o Arco de Adriano, situado no centro de Atenas. O Arco de Adriano foi um presente dos atenienses para o imperador. Simbolicamente, a localização do arco era para marcar a antiga linha entre Atenas, a parte antiga, né, e a parte nova da cidade de Adriano. E ele está preservado até hoje. Na sequência, temos a prisão de Sócrates, que fica na colina de Filópopapos. De acordo com o que escreveu Platão na obra de Fédon, aqui terá estado preso Sócrates, o filósofo. A arquitetura. Agora vamos ver um vídeo que irá mostrar um pouco das diferentes arquiteturas da Grécia. Observem bem para que vocês possam ver toda essa maravilha de arquitetura. E aí, gostaram do vídeo? Bonito, né? É uma arquitetura assim bem antiga. Vamos agora ao bairro de Placa. Ele está localizado bem aos pés da Acrópole. Placa é o bairro mais turístico. Ele tem as ruas estreitas, são fachadas para o carro e permite que os visitantes caminhem à vontade, observando as construções, visitando os locais turísticos que estão espalhados por todos os lados, né, aonde você anda. Seguindo do bairro, nós chegamos à Praça de Kolonaki, que é um importante encontro no centro de Atenas. Esse nome se dá ao nome de um mosteiro que existia aí no século 17.
em seus arredores há um famoso mercado de pulga, onde é possível encontrar de tudo, desde souvenirs, artesanatos, roupas, calçados, né? E finalizando esse ponto, nós temos o conhecido como Estádio Romano, que foi construído para receber os Jogos Panatenaicos, em homenagem à deusa Atenas. Esses são os pontos que a gente viu, que são os pontos, né? São mais conhecidos, mais visitados em toda a questão da Grécia. Claro que nós vamos ver mais para frente as ilhas, né? Vamos agora ao clima. O clima do país é mediterrâneo. Desta forma, os invernos são mais amenos e chuvosos, enquanto os verões são mais quentes e secos. Vamos a uma perguntinha. A Grécia é um país do Mediterrâneo e lá existem muitas ilhas. Vocês sabem quantas são? 2.000? 1.000? 6.000? Tempinho. Acertou quem falou 6.000 ilhas, que são as ilhas gregas. As terras de ilhas gregas, elas incluem 6 mil ilhas e ilhazinhas espalhadas pelo mar Egeu e Jônico, com praias lindas de areia branca, enormes rochedos, grutas e águas cristalinas. Nós vamos ver na sequência agora um vídeo sobre as ilhas gregas. Observem a beleza de todas elas. Eu já volto. Acharam do vídeo? Legal, né? Vocês observaram a cor do mar, aquele azul maravilhoso? Então vamos agora à culinária. A culinária grega, ela possui característica mediterrânea, com azeite como protagonista. Ele é o principal dos ingredientes. E estão na carne o cordeiro e o porco, azeitonas, camala, queijo feta, folhas de uva, abobrinha e iogurte. O pão é considerado para os gregos um pão dos deuses. Então, muitas vezes vocês podem passar por alguém
principalmente os mais velhos, né, que antes de cortar o pão, eles vão benzê-lo, tá? Antes de cortar, porque para eles o pão é um símbolo sagrado, né? O pão dos deuses mesmo. E nós temos na Grécia dois pães que chamam muito a atenção. No sentido de o pita, ele é um pão que ele parece o pão árabe, só que ele tem outra textura e outro sabor. E ele é muito usado como aperitivo. Então eles colocam os ingredientes em cima e vão beliscando. É uma forma. E o outro pão é o dacos, que ele é feito de farinha e ele é um alimento muito famoso na Europa e Grécia também. Na sequência, vamos ver o azeite de oliva, que, como eu já falei, é o protagonista, né? Tudo para eles é regado a muito azeite. Vamos à cultura grega, né? Dentro da cultura grega, nós vamos falar sobre alguns pontos, que é os deuses, filósofos, o teatro, as Olimpíadas, a mitologia, a música e algumas curiosidades. Vamos aos filósofos. A cidade de Atenas foi um palco de filósofos gregos. Pensavam e criavam teorias para explicar a complexidade humana, o comportamento e sentimentos. Podemos destacar alguns, como Platão, Sócrates, Tales de Mileto, Pitágoras, entre outros. Na sequência, nós temos o teatro de máscara, que ele vem da Grécia Antiga, só que somente os homens podiam atuar. As máscaras no teatro, afinal, elas representavam tanto a tragédia quanto a comédia. O teatro nasceu por meio do culto aos deuses. Eu trouxe aqui para que vocês possam ver uma máscara para que vocês vejam como ela é. Esta aqui, na realidade, ela veio da Itália, mas é um souvenir, né, que você pode trazer de lá. E para que vocês possam ter uma ideia, né, de como eram essas máscaras, né, no tempo antigo. Dando sequência, nós vamos às Olimpíadas, que quem desenvolveram foram os gregos, né? E acontecia de 4 em 4 anos na cidade de Olímpia. Era uma homenagem aos deuses, principalmente a Zeus, que eram os deuses dos deuses, né? E os atletas de diversas cidades gregas se reuniam para disputar esportes, como, por exemplo, natação, corrida, arremesso de disco. Os vencedores das Olimpíadas, quando eles retornavam para a cidade deles, eles eram vistos como heróis. Dando sequência, vamos à mitologia. A mitologia explicava as coisas do mundo, que transmitiam conhecimentos populares. Os gregos criaram vários mitos e lendas. As histórias eram transmitidas de pai para filho, né, de geração em geração. Era repleta de monstros, heróis, deuses e muitos conhecidos, né, que a gente já ouviu falar, que é Minotauro, Cavalo de Troia, a Medusa, entre outros. Seguindo os deuses, gregos acreditavam na existência de vários deuses e deusas, não era somente um. Eles eram que regiam as forças da natureza e os sentimentos humanos, como Afrodite, a deusa da beleza e do amor, Zeus, deus dos deuses, Poseidon, o deus dos mares, Atenas, deusa da sabedoria, entre outros que podemos ver aqui, né, no slide. Na Grécia Antiga, havia dois gêneros de música: a vocal, que era cantada, e a instrumental,
que é essa que nós estamos escutando de fundo, que usava os seguintes instrumentos: cítara, lira, um tipo de trombeta e um instrumento de sopro. Vamos escutar um pedacinho da música? Gostosa de escutar, né? Dando sequência, nós vamos ao olho grego, que eu vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu mostrar um. Agora o outro. Ele também pode ser chamado de olho turco. É o olho de Nassar e olho de Deus. É, até os dias de hoje existe uma batalha na cultura. Não se sabe se ele é turco ou se ele é grego. Mas é, o principal dele é a questão do amuleto. É, ele está relacionado a um adorno, um talismã, contra inveja e mal-olhado. E também é conhecido como símbolo da sorte e contra as energias negativas. Agora, nós vamos uma curiosidade muito interessante, que é a cor azul na Grécia. É muito usada. Ela é famosa, ela existe em muitas estruturas gregas, como móveis, janelas, portas, cúpulas, e elas são pintadas, como vocês podem observar aqui na imagem, de azul turquesa, e, principalmente nas ilhas Cíclades. Essa cor é usada como uma antiga crença de que o tom azul mantém afastado o mal-olhado. Então, vamos ver agora um vídeo que mostra algumas dessas arquitetura, tudo que tem esse tom azul. E eu já volto. Vocês viram que bonitas paisagens? Que lindo, maravilhoso! E a harmonia, né? De tudo branquinho, com aquelas a cor azul nas janelas, nas portas, chama atenção, né? E para eles, esta cor azul, como eu já falei, né? Tem a questão do deixar assim a harmonia e cortar o mal. Vamos ao próximo.
próximo, que será que vem por aí? Opa, uma pergunta. Ui, que será que é isso? Prestem atenção. Que será que era isso? Vamos ver? Por que os gregos quebram prato? Vocês escutaram o barulho, que eram barulhos de pratos quebrados. Por que será que eles quebram? Para dar azar? Atrair a sorte? Ou por tristeza? Por que será? Pensando, vamos lá, para atrair a sorte. Então, assim, se vocês se depararem com um grego jogando um prato de porcelana no chão, não se espante. Essa é uma das tradições gregas mais antigas. Então, eles fazem isso em festas, casamentos, velórios, nas comemorações de família. Então, a quebra de prato é um costume muito popular lá, né? Então, eles têm esse costume. E por que será que eles fazem isso, né? Aparentemente, para esse povo, o fato da quebra afasta o mau espírito e atrai a sorte. Então, é uma tradição repleta de significado para eles. Vamos agora a uma coisa muito bonita que eu particularmente acho assim, é a arte, a pintura. Ela era desenvolvida em cerâmicas, bem como nas paredes das grandes construções. Os vasos nem sempre foram para decoração como é hoje, né? Alguns são para decoração e outros eles são utilizados no diário para guardar mantimentos, vinho, azeite, né? E esta arte da pintura, elas mostram a harmonia, o rigor nos detalhes, no que se respeita às cores. Seguia-se o seguinte padrão: figuras negras sobre fundos vermelhos ou figuras vermelhas e douradas sobre fundos negros ou fundo preto ou fundo branco. Eu trouxe aqui o que veio direto de lá, da Grécia. Esse aqui é um potinho, ele é pequeno, mas dá para ter uma ideia. Ele é um pequeno potinho, se vocês... Eu não sei se vocês conseguem ver os detalhes, né, dessa pintura, né, que eu vou rodando devagarinho aqui para que vocês possam ver. E além desse aqui, eu trouxe um outro também que veio da Grécia. Então vejam bem que ele é negro, a pintura é negra e em cima tem os detalhes em dourado e outras cores. E para a curiosidade de vocês, esta parte dourada, tá, que vocês estão vendo, ela é uma pintura com tinta de ouro 24 quilates. Aqui nós temos um outro que ele tem um mapa. São peças delicadas e eles são souvenirs, né? Que no caso a minha mãe, que esteve na Grécia, trouxe de lembrança. Bonito, né? É uma coisa diferente e delicada. Vou colocar mais uma vez, ó, rapidinho, para que vocês possam ver os dois, um ao lado do outro. Na nossa
teve exatamente o mesmo tipo de artesanato. Então, assim, vamos recordar um pouquinho a nossa aula? Nós iniciamos lá a localização da Grécia, aonde ela está localizada na Europa, a moeda é o euro, a questão bilateral, que é a relação diplomática entre o Brasil e a Grécia, é uma relação muito boa. Nós falamos um pouquinho do clima, nós falamos dos deuses, dos filósofos, das ilhas gregas. Que mais? Vamos pensar um pouquinho? Da população, que mais? Da culinária, da música, da quebra de pratos, das tradições, do olho grego que nós falamos, que se vocês observarem aqui também tem mais um, né? Um tecido que fala desse olho grego, né? Ah, falamos também das máscaras, né? Que eram usadas em teatro. Isso. E para finalizar a nossa aula, nós vamos para um espaço que existe aqui em Curitiba, tá? Ele está localizado no bairro da Vila Isabel, tá? Ele é o chamado Templo das Musas. Ele foi o idealizador dele foi o professor Dario Veloso. E caso alguém tenha curiosidade, você pode agendar para ir até lá ver, né? E também, caso não consiga agendar, caso você queira passar em frente, você vai conseguir contemplar essa maravilhosa arquitetura, né? Que ele fica na Rua Bororós, ali na Vila Isabel. É muito interessante, e lá você consegue também contemplar as colunas, né? São diferentes colunas que tem no Templo das Musas. É um local muito bonito e vale a pena dar uma passada, tá? Para conhecer. E ele, todo primeiro domingo do mês, ele é primeiro ou último, ele tem uma sessão aberta para quem quiser ir conhecer. Mas vamos finalizando a nossa aula por aqui. Agradeço a participação de todos. Muito obrigada e até a próxima. Tchau!